Olha só, a gente sabe que saneamento básico é um direito de todos, mas que ainda existem cidades que a população carece desse serviço, gente. Isso tem um reflexo danado no nosso dia a dia. Mas olha que legal essa notícia de Rio Preto. A cidade alcançou essa semana o quarto lugar no ranking nacional que avalia as condições de saneamento dos 100 maiores municípios do país. E ocupa hoje a primeira posição quando o assunto é o serviço prestado por uma autarquia municipal. Na casa do Valdir e da Clarice, na estância Alvorada, em Rio Preto, tem água fresquinha saindo da torneira. Limpinha, pura, ela vem do poço aqui de perto do nosso bairro, né? E muito, muito boa mesmo. Mas nem sempre foi assim. Água tratada e esgoto chegaram no bairro há pouco tempo. De acordo com a presidente da associação do bairro, uma conquista e tanto para os mais de 6 mil moradores. Antes a gente era abastecido por 3 poços, né? Caseiros, vamos admitir, né? E com bomba submersa. Então, a água era pouco, porque a população cresceu demais, né? Esses pocinhos não dava conta. A gente também tinha caminhões que abastecia a parte de cima, né? Que o SEMAI nos fornecia, em média, de 6 caminhões de água por dia para poder manter a população daqui. Água limpa e esgoto tratado são fundamentais para a qualidade de vida das pessoas. E para analisar esse serviço, o Instituto Trata Brasil criou parâmetros e observou as 100 maiores cidades do país. São José do Rio Preto pulou da 7ª para a 4ª colocação, ficando entre as 5 melhores. Hoje, 95% do esgoto é tratado na cidade e 120 milhões de reais estão sendo investidos na ampliação do tratamento de água. O São José do Rio Preto, que tem uma das menores tarifas do Brasil, que tem uma das menores perdas de água potável, nos classifica como esse município que merece esse reconhecimento do Trata Brasil. Dos 60 loteamentos irregulares da cidade, 10 já têm água e esgoto tratados. O objetivo do SEMAI é oferecer esses serviços em 100% da cidade. Eu acredito que se a gente continuar essa política, a política de busca à universalização, a política de trazer esse pessoal que mora nos loteamentos irregulares para aderirem ao serviço municipal, até 2030 a gente vai atingir essa meta. Todo o serviço de tratamento de água e esgoto da cidade é administrado pelo SEMAI, que é uma autarquia gerenciada pelo município, a única presente entre as primeiras do ranking. Num país de 5.640 municípios, ter a primeira posição de autarquia municipal é um orgulho que nós queremos dividir com toda a população de São José do Rio Preto. Isso é importantíssimo, a gente sempre fala sobre saneamento, a gente tem um quadro, inclusive, sobre meio ambiente passando aqui no nosso jornal, porque é fundamental. Eu fico pensando, né, compartilhando com você aí de casa, né, a gente vê tantos casos aí, tantos levantamentos que mostram que várias cidades, inclusive até capitais, como o caso de Belém, no Pará, que muitas pessoas, grande parte da população, não tem acesso ao saneamento básico, né, a gente vê o esgoto correndo a céu aberto, vê água tratada que não chega em casa, enfim, quando a gente observa que nós vivemos aí numa região, num estado que praticamente todo mundo tem acesso ao saneamento básico, a gente mostra o quão favorecidos nós somos, né? O quão importante é isso para o nosso dia a dia. O índice de atendimento por problemas aí de diarreia e vômito, por exemplo, em postos de saúde, acaba sendo ainda menor. Por quê? Tem saúde, tem qualidade, né, chegando na sua casa, não tem ali o contato direto com aquela água que pode estar contaminada. Por isso que é importantíssimo, né, ter serviço aí de tratamento de água e esgoto nas cidades. Então, quando a gente observa, quando eu leio reportagens sobre essas outras regiões do país que sofrem com isso, eu falo, olha gente, a gente tem que agradecer que realmente aqui a nossa realidade é diferente, que o nosso dia a dia acaba sendo diferente. Por isso que é importante a gente ressaltar com matérias positivas como essa que nós trouxemos agora no nosso SBT Interior.